Priscila, boa pergunta. Porque a quetiapina, a quetiapina é meio que um medicamento coringa na psiquiatria de saúde mental. Ela tem funções diferentes dependendo da dose que ela tá, e isso confunde muitas coisas, né? Esse nome, vamos até puxar isso daqui, porque isso é importante da gente entender. Esquece esse nome de antipsicótico. Esse é um péssimo nome que mais gera confusão do que ajuda. A quetiapina é uma dessas questões. Porque antipsicótico, olha só, anti contra psicose, delírio, alucinação, antipsicótico, né? Esse é um nome antigo. Foi para o que o remédio primeiro foi descoberto, né? Então, esses remédios foram descobertos primeiro para combater psicose. Só que no bipolar não é isso que ele está combatendo. Por isso que o nome às vezes fica estranho. A pessoa tem uma depressão, está usando a quetiapina para combater a depressão, por exemplo, e aí olha lá na bula do remédio e vê antipsicótico, mas isso tem nada a ver com nada, né? Antipsicótico para esquizofrenia. Por que que esse médico está me dando isso, né? É um nome que está antigo e desatualizado. Outro exemplo disso é o Latuda, que é a lurasidona. Latuda ou lurasidona, quetiapina, lurasidona, que é o Latuda, né? Tudo isso aqui é para depressão bipolar. Tem nada a ver com psicose, né? Depressão bipolar. Só que eles também funcionam como antipsicótico? Também, mas não é o papel principal deles, né? Então, por que que a quetiapina causa ainda mais confusão do que os outros, né? Porque a quetiapina, em uma dose baixa, ela é multiuso. Pensa na quetiapina como multiuso, né? Para mil coisas ao mesmo tempo. Dose baixa, ela induz o sono. Então, é para sonolência, né? Uma dose média, vamos chamar assim, ela é para depressão bipolar. Inclusive nível 1 de evidência, né? Então tem um nível muito forte de evidência. Uma dose um pouquinho maior que a média, já começa a pegar também hipomania e mania. E numa dose alta, aí sim ela começa como tratar psicose mesmo, sintomas psicóticos, né? Então, delírios, alucinações e tal. Agora, ali, nessas doses mais baixas aqui, desde o começo, ela consegue tratar alguma coisa da psicose, delírio, alucinação? Consegue, mas é muito pouco, assim. Mas consegue? Consegue, mas é pouco, né? Ela só começa mesmo assim, ser um verdadeiro e potente remédio para psicose em doses mais altas, doses de 400, por aí, né? Mas muitas pessoas não precisam de doses altas para psicose. Às vezes é uma psicose pequena, por assim dizer, e com doses pequenas você consegue combater, né? Mas a quetiapina, eu estou especificamente até abrindo aqui para gente o bloco de notas, para a gente ver a quetiapina, porque ela é que causa mais confusão. Por quê? Porque ela é multiuso, né? Então, muita gente usa ela para motivos diferentes. E acaba que confunde muito, né? Mas é Muito isso. disso, porque muito disso, né, Priscila, é o quê? Toda vez que vocês estão ouvindo sobre algo que está falando da dose média, aí tem uma pegadinha. Essa é a dose média. Ó, dose média é para a média das pessoas. Como que funciona isso, a dose média, né? Para quem não conhece essa curva normal, ó, vamos ver aqui, puxar para vocês, ó. Essa daqui. Quem agora vai amar, quem gosta de matemática, né? Deve ser todo mundo, né? Todo mundo gosta de matemática, né? Então, olha só, quando na medicina a gente está falando dose média ou qualquer coisa, olha o que que acontece aí. Tá vendo essa curva normal? Essa curva aí é a curva da média das pessoas, certo? Aqui, ó. Se você for olhar, o que que ela significa? A média é esse
pessoalzinho 68, mas esse pessoalzinho 95, né? Então, quando se fala assim, a dose média desse remédio é 20 miligramas, quer dizer que para 95,44% das pessoas, a dose média é 300 miligramas. Mas pode ser que você não está na média, pode ser que você é um desses 5% aqui, ó. Tá vendo? Então, não é a ferro e fogo. Isso vale para todo medicamento, viu, gente? Estou falando para todo mundo, para todo mundo. É por isso que o tratamento não pode ser por receita ou fórmula pronta, receita de bolo, por assim dizer. Por quê? Porque cada pessoa vai ter a sua dose individual que vai dar certo. Mas na maioria das vezes, a sua dose individual vai coincidir com a dose que está no livro. Por quê? Porque em 95,44% das vezes, aquela dose está correta. Mas provavelmente aqui, ó, se a gente tem 100 pessoas, umas 5 pessoas vai fugir da média. E vai fugir da média para os dois lados, ó. Às vezes você foge da média porque você precisa de dose menor do que a que está no livro para responder. Ou às vezes você foge da média e você precisa de dose maior do que a que está no livro para responder. Percebeu? Isso daqui é um aprofundamento que a gente está fazendo toda vez que você ouve falar para a dose média. É por isso que o medicamento da vizinha não vai funcionar bem para você. Por quê? Porque pode ser que ela está na média, mas você não está. Doutor Renato, eu tô tão emocionada, só posso fazer uma vírgula, sabe? É que assim, então a dose de 400 a 800, que é a dose que o senhor falou para mania, é para quando a pessoa tá em mania, ou pode ser para prevenir a mania, de 400 a 800? Depende. Depende, né? E isso também é muito individual, porque a dose de manutenção, ela vai ter que ser vista, né? Depois da. Porque isso, quando a gente está falando dessas doses, a gente está falando de doses médias na população, mas que no caso individual pode ser completamente diferente. Pode ser que a pessoa vai precisar de doses maiores para se manter bem, ou pode ser que com doses menores ela vá se manter bem. Como que o médico vê isso, né? Como que funciona esse tratamento, né? É o acompanhamento individual ao longo do tempo. A pessoa não vai fazer movimentos bruscos, né? Mas ela vai ali vendo como que você tá. E outras coisas que também podem fazer diferença é o quê? Se você está fazendo todos os tratamentos naturais, provavelmente você vai precisar de dose menor. Provavelmente, não é certeza. Mas provavelmente você vai precisar de dose menor. Se você não está fazendo nada, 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 certamente você vai precisar de dose muito maior e de muito mais medicamento para conseguir o mesmo resultado, né? Então, todo tratamento natural ajuda você a não precisar ou a precisar de menos medicamentos e de doses provavelmente menores. Não quer dizer tirar remédio. Não quer dizer que isso é certeza que então eu vou reduzir as doses. Não. É simplesmente quer dizer que você está muito melhor fazendo essas questões naturais que não fazendo. Muito melhor, né? Sua chance aumenta muito de responder. Então, toda vez que vocês virem doses médias, isso é uma dose média, um guia, é uma direção. Mas a realidade pessoal, individual de cada pessoa vai variar e só pode ser vista junto com o médico que já conhece a história e conhece todas as nuances ao longo do tempo e do acompanhamento.